Vamos ver. Cuidado, Saturno. Ó, essa aqui, tá? Ó. Tá? Certo? Você vai cortar no serrote. Eu vou. Você quer ver? Estamos fodidos, velho. Não sei quando acaba, não. Não, tico-tico é coisa antiga. Thiago, nós precisamos de mais uma semana pra acabar essa caixinha aqui, velho. Joga no chão. Tá debaixo da mesa, né? Ah, joga no chão, você não falou, joga no chão. Debaixo da mesa aí, ó, pra não atrapalhar. Aí, ó, tá fazendo a base bonitinha. Ó. Vou mostrar esse vídeo aqui pro Thiago pra mandar lá pra mandar lá pro Rups. Vai lá pro Rups lá, novo Marcenaria Araújo Abreu. Ô André, você tá atrapalhando. Vai lá. Ô, truco. Vamos lá. Não, mas tem que pôr o óculos, velho. Aí. É hoje. Aí, ó. Senão o Rubens não te aceita. Você amarrou a garotina? Amarrou com a garotina? Como? Não descansa. Olha o dedo indo embora. É cinco mais. E o sopro. Ô, desgraça, velho. Não, mostra aqui, ó. A tico-tico funciona, viu? Ó. Mas não. Aí, pelo menos ficou reto, tá bom. Deixa eu mostrar aqui pra não falar que mentiu. Aí. Aí, velho. Qual que é a peça? Essa aqui? Ou essa? Ah, qual que é? Como é que é com caneta? Essa aqui? Ah. Ó. E agora? Vai confundir a cabeça, né? Ixi, agora lascou-se. Olha a respiração do velho. Parece quando tá na mascarenha. A colinha. Agora que é o problema. Isso aqui não é a peça, eu vou cortar ela. Pode cortar? Pode mesmo? Pode. Tem certeza? Pode, eu quero só esse L aqui, ó. Vamos lá. Então deixa comigo. Até meio-dia, viu, pra acabar esse serviço. Deixa comigo, deixa comigo. Já viu essa madeira? Umas 10 vezes. Pra achar a posição de trabalhar. Não se apega nisso. Tem que cuspir pra resfriar, entendeu? Olha aí, velho. Olha aqui, velho. Ô, velho. Oi? Olha aqui pra nós tirar uma foto. Que isso, maluco? Olha aqui, pô. Caramba, pô. Seguro! Olha o bicho! Olha o jumento! Olha o jumento, né?
Tem que trabalhar bem. Tá entrando a peça. Vai encerrar o caixote embaixo. Tá longe ainda. Isso é ótimo, né? Ah, se eu tivesse cortando contigo, não tava nem cansado. Quer cortar contigo? Esquece mascarenha hoje. Não sai, velho. Tem uma Herman aí na ponta do serrote. Essa porra, que fazer isso? Oh, meu Deus do céu! Por que esse cara colocou isso aqui? Chega de sofrer, gente. Deixa o velho terminar o negócio, meu. Deixa acabar o resto. O velho nem ficou roxo, mano. Termina aí, Josmar. Aí fala de cortar. Ah, Josmar. Cagada. O que foi? Deu uma de Josmar aqui. Vai lá, bonitão. Essa aqui. Vai lá, bonitão. Não, mas esse aqui é uma bosta do Papai Noel, vocês não estão entendendo. Tá certo. Cadê a outra? Ali na cadeira lá. Cortou redondo? Aí, agora padroniza. Agora padroniza. Deixa o outro com o mesmo ângulo aí, ó. Não, mas peraí. E aí, Josmar, o que é melhor fazer? Serrote ou tico-tico? Ah, o serrote cortou bem, né? Foi? Não achou que ficou bom? Fácil, prático? Imagine! Tem que ter 30.